E aí, galera do YouTube, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Aqui quem fala é o Mate, e estamos de volta com Oxygenos incluído aqui na nossa base, entrando numa fria. Nova DLC Frostpack. Tá, que eu adiantei um pouquinho só pra já começar a limpeza disso aqui, mas pelo jeito não tá indo muito rápido quanto eu imaginava. Por quê? Será que eles estão mandando pra mais algum lugar? Será que eles estão mandando pra essa parte interna aqui? Tô achando que eles estão mandando pra cá, ó. E aqui também tá com prioridade 7. Cara, deixa eu destruir isso aqui. Aí não vai me atrapalhar mais essa parte aqui, tá? Eles vão destruir dali. Eu acho que eles vão limpar mais rápido lá. Tá? Aqui eles vão bater pra construir aqui, pra fechar essa parte. Deixa eu puxar pra cá também. Que daí eu já fecho a base aqui também. Onde é que eu vou poder fechar essa base? Deixa eu ver como é que tá aqui. Preciso de 12 blocos. Deixa eu ver se eu tenho 12 blocos pra cá. 12 blocos é aqui, né? Pode ser, eu fecho aqui, ó. Fecha a base aqui. A base fica desse tamanho aqui. Aqui, aqui e aqui embaixo. Ele faz construir tudo que a gente precisa aqui dentro. E o resto fica acessório. Tá? A temperatura. Eu posso puxar a casa deles pra cá, né? A cama deles, toda a parte de dormitório, o banheiro, pra cá, ó. Pode ser. Um, dois, três, quatro. Vamos ver como é que ficaria isso. Vamos ver como é que ficaria isso. Não, vamos ver como é que ficaria. Botar ele para escavar, prioridade o chão, que eu garanto que eles não se prendam, né? Isso aqui eu tiro, isso aqui eu tiro. Talvez eu possa dividir. Quanto é que tem aqui? 55, 56, 57. 57 blocos. Ah, depende, dá para dividir. Sai 27 para cada lado. Faz uma base no meio aqui fechada. Só para eles dormirem aqui. Pode ser, vamos ver. Vamos para eles escavarem ali. Aqui eles agora estão limpando, trazendo tudo pra cá. Eu tenho que ver habilidades. Deixa eu dividir mais habilidades aqui. Que eu tenho pouca gente que faz elétrica. Deixa eu ver quem mais pode fazer elétrica aqui. Aqui, ó, achei um que faça elétrica. Vou botar elétrico pra ele aqui. Que ele já vai trabalhar com o elétrico, com o cano mais poderoso lá, né? Aqui posso botar carregamento também. E vestir trajes. Aqui já está com vestir trajes, professor. Não, rosa. Rosa já está cheio. Aqui já está com engenharia elétrica. Já está cheio. Sorriso. Sorriso, o que que ele é? Escavador. Ah, mas ele é construtor também. Vou botar aqui para construir. E esse cara aqui também. Aqui já tem. Tá. Walter Júnior, o que que tu tens aqui de interessante? Vamos botar para construir também aqui. Aqui também. Se tiver o coraçãozinho, a gente distribui, né? Agora tá bom, acho que vai ter mais gente para trabalhar aqui. Deixa eu ver como é que tá as tarefas aqui. É, acho que agora tem mais gente para trabalhar. Deixa ali. Enquanto aqui eles também vão construindo aqui, eu vou pensar nessa estrutura daqui. Vamos ver como é que vai ser. Ó, estão vindo, ó, tarefa atual, tarefa atual, tarefa atual. Então eles estão trazendo as coisas para cá. Beleza. Deixa eles terminarem ali. Aí eu já posso fazer o quê? Vamos ver o que mais que eu preciso fazer. Eu tenho que fazer os canos, os tutos, né? Tutos de gás. Aqui eu tinha esquecido, eu vou fazer assim, ó. E aí sobe. E aí sobe. Isso é pra fazer aquela proteçãozinha, né? Que eu gosto de fazer. Se bem que aqui não vai precisar disso. Porque o duplicante não vai entrar. Não vai entrar sem traje aqui, então não precisa. Quem que tá se focando aqui? Walter Júnior. O cara conseguiu se trancar, cara. E se ninguém ajudar ele, ele vai morrer. Acha um cantinho pra respirar ali. Mesmo fazendo isso, eles conseguem se prender, cara. Os duplicantes são ninjas. Tá, aqui eu posso trazer o oxigênio daqui já, ó, futuramente, claro, aqui, ó. E aqui a gente desce. Alguma coisa assim, ó. Depois a gente coloca as portinhas aqui. Para eles irem fazendo o que tem que fazer, né? Tá, aqui eles estão limpando. Deixa eu ver a energia. A energia precisa que essa parte toda aqui esteja pronta. Ela tá com prioridade 9, cara. Por que que eles não vêm fazer isso aqui? Ah, tá. Estão fazendo. Beleza. Daqui a pouco eles vêm construir e terminar essa parte. Aqui. O que que eu já posso fechar aqui? Eu já posso trazer o líquido para cá. Não, tem bastante coisa para limpar ainda. Aqui eu coloquei para colocar a garrafinha. Ah, aqui meu hidrogênio tá fugindo, cara. Aqui o hidrogênio tá fugindo. Tá, então vamos fazer aqui que aqui eu tenho hidrogênio. Ele não vai fugir.
Tá, eu vou querer pegar o petróleo para usar ali. Petróleo eu tenho aqui, né? Aqui embaixo tá o petróleo. Então eu só coloco um, o esvaziador. O esvaziador não, esse cara aqui. Bottle filler. Ele funciona igual a esse cara aqui, ó, que enche gás, só que aquele lá é esse. É, esse aqui entra líquido, né? Já tem um de gás, né? Cadê o de gás? Aqui, ó, funciona igual a esse, só que em vez para fazer botijões de gás, ele faz botijões de líquidos, né? Faz a garrafa, né? Aqui tá quebrando por quê? Ah, porque a água tá ficando fria. Opa, sufocando. Ah, mais um, cara. Vai lá, Dream, sai daí, Dream, sai daí, Dream. Isso. Esses duplicantes são ninjas, cara. Deixa um cantinho para respirar ali. Opa, já tem coisa sendo bombeada? Já porque já ligaram lá. Tá, deixa eu só cortar aqui. Cortar aqui, cortar aqui. E cortar aqui. Porque eu não quero que nada disso funcione. Que a água também já tá aqui, então já era pra tá, já funcionaria aqui. Então aqui eu já posso fechar. Já, né? Boto uma porta dessa aqui. E outra aqui. Prioridade aqui. Esse cara já posso fechar. Aqui eu quero limpar isso aqui de uma vez. Bota 9, bota 9, fica esse barulho de alarme no ouvido. Ninguém merece, né? Tá, temos novos imprimíveis, mas antes deixa eu ver se tem algum modelinho novo. Enquanto eles trabalham ali. A luva comum e fechou. Tá, e modelo novo, deixa eu ver se tem alguma coisa interessante aqui. Samambaia, pode ser, né? Não pode escavar, pássaro da manhã. Ai, não gostei dos outros suplicantes ali. Aqui que eu tô achando estranho, tá? Eles não estão vindo enterrar o carinha aqui, ó. O Matheus tá morto faz um tempo já. Entendi por que eles não vieram enterrar ainda. Ó, a porta aqui eles fecharam. Tá, então deixa eu botar a prioridade já aqui. Porque o petróleo, ele tem que vir primeiro. O petróleo tem que vir primeiro, que se eu botar o mercúrio, ó, o mercúrio vai ficar em cima. Então primeiro o petróleo, depois o mercúrio. Primeiro o petróleo, depois o mercúrio, beleza. O petróleo já subiu? Já subiu. Tem aqui, beleza. Então assim que eles construírem ali, eu boto petróleo bruto, auto-engarrafar, prioridade já. Prioridade 9. Alguém vinha destruir, cara, desmontar aquilo ali. Ó, o JV Games tá trazendo. Opa! Para. Já ia fazer o petróleo escorrer pra cá. Como é que tá a temperatura aqui no canto? Menos 38. Essa temperatura aqui no canto vai me atrapalhar. Menos 38. Petróleo. Qual a temperatura de congelamento do petróleo? Menos 40. Menos 40. Deixa eu fechar aqui também. Eu tenho que tirar material daqui, ó. Eu também tenho que limpar isso aqui. Tá, aqui eu vou fazer assim, ó, utilitário móveis. Vamos ver o que dá para fazer. Eu não tenho ainda, cara. Como que eu não tenho a câmera de plástico? Como que eu não tenho a câmera de plástico? Aqui, ó. Bora pesquisar aquilo ali. Opa, apertei o botão errado. Aqui, esse aqui eu também quero escavar. Prioridade 7 aqui embaixo. Assim que ele chegar, ele já vem fazer. Olha, fizeram ali. Aqui fizeram um pouco também. Esse cara aqui tá no lugar errado, né? Que eu queria chegar aqui. Daqui a pouco eles vêm fazer. Sem estresse. Será que eles são travados por conta dos trajes, cara? Remoção. Só... Ah, sempre permitido aqui, meu problema, cara. Por isso que os duplicantes estão se perdendo, cara. Provavelmente aqui também tá assim. E somente com vagas, cara. Agora sim. Por isso que os trajes estão. Aqui tá sumindo os trajes, ó. Que eles estão vindo com tudo pra cá, eles estão passando aqui por baixo. Estão passando por aqui, ó. Agora sim, cada um vai por um lado. Tá, só que daí eu tenho que fazer os canos, né? Os tubos. Já vamos começar a fazer também. Já é só eles limpar aqui, ó. Falta pouco. Não é que eu queria colocar líquido aqui, que esse gelo tá muito frio. Constrói aqui, tira esse gelo dali. Aqui também a gente passa pra cá, ó. Aí a gente escava aqui. Que eu posso fazer os quartos. Já terminar a cama ali. Falta pouquinho pra terminar a cama. Daí eu já coloco uma cama ali. Ó, terminou.
Móveis. Vamos botar a caminha. É isso? Quanto é que é o quarto mesmo? São 16 pro quarto, né? Quarto privado, 24. 24. Isso aqui, ó. Pode ser? Antes de eu copiar, deixa eu botar um plano de fundo. Plano de fundo é na base. Plástico, parede de fundo. Fechamos aqui, ó. Eu acho que ele. Ah, eu acho que ele não copia, né? É, ele não copia a parede de fundo. Ele não copia a parede de fundo, então não adianta. Então tem que copiar assim. Dá 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, ficou 8 aqui. Eu vi um barulhinho ali, deixa eu só parar aqui. Aqui ficam os quartos para eles. Mas não, daqui a pouco aquece, tá? Sem estresse ali, para aquecer. Já foi, tá? A estação tem a parte da roupa, parte da madeira, plástico. Essas portas aqui dá para deixar abertas. Como é que tá aqui? Tá só esse cantinho aqui, ó. Ó, que já fecharam também. Essa saída do ar aqui no canto vai fazer esquentar isso aqui, tá? Porque ele vai. O oxigênio vai sair quente aqui. Tá frio agora, mas depois vai sair quente. Tá, falta esse absalito aqui. Já. E falta o que aqui? E grão de trigo das neves. Vem já aqui também. Eu já quero ligar isso tudo aqui. Tá, daí agora eu acho que eu já posso trazer o petróleo pra cá. Não, faltou mais umas coisinhas aqui, ó. Ah, faltou mais uma coisinha pra cá também, pra eles descerem, né? Que é o scaffold, né? Que é o andaime. Fazer um andaime aqui também. Absalito é inalcançável. Tá, daqui a pouco eles já alcançam. Aqui esse mercúrio eu vou subir por aqui, ó. Eu vou soltar ele aqui. Só que deixa eu soltar o petróleo. Ah, legal esse pano de fundo aqui. Ah, local de construção inválido. É. Olha que coisa, hein? Tarefa de coleta, quem tá vindo aqui? Ninguém? Cancela. Ah, pegaram. Isso, estão montando as portas abertas, beleza. Tá, aqui faltou ligar esse cano aqui. Eu já vi o petróleo. Tô com 6 kg de petróleo aqui. Vamos descarregar mais um pouco. Quanto é que tá no meio aqui? 8. Vamos descarregar mais um. Beleza, aqui a gente para. E agora a gente constrói aqui, ó. Com prioridade 9 para isso tudo aqui. Esse cara que tá em quanto? Menos 33. Tá, acho que eu já posso liberar esse cara aqui. Acho que aqui em cima ficou só hidrogênio, oh, maravilhinha, só coisa linda. Tá, esse aqui eu posso desmontar. Quem tá escaldando aqui tá quente pra caramba, né, galerinha? Tá, já tá vendo um novo quarto pra vocês aqui. Cano de líquido fechou lá embaixo. Aqui eu já posso ligar. Eu quero só isso aqui ligado. Ele vai bombear. Assim que encher tudo a gente fecha. Olha que bonitinho, vai formando. Olha que bonitinho. Como é que tá aqui? Petróleo. E aí o hidrogênio vai indo-se embora. Deixa eu só chegar uma quantidade boa aqui. Como é que tá aqui? 6 kg de mercúrio. Tá de bom tamanho. Desconecta aqui, desconecta aqui. Pronto. Tá, agora a gente pega e faz assim. Com prioridade já também pra cá. Beleza. Ficou um pouquinho de hidrogênio embaixo ali. Ficou, né? Tá, deixa eles terminarem aí. Que daí eu vou começar a bombear. Se eu ligar uma por vez. Deixa eu terminar bombear uma por vez, que daí eu já vou ver como é que vai ficar. Deixa eu ver, ó, oxigênio veio pra baixo. Acho que deu bom, hein? É, o hidrogênio quando chega aqui ele vai-se embora, tá. Então deu bom ali.
gente vai ligar uma por uma. Melhor, né? Tá, e pra bombear isso pra fora? Vou pegar esse cara aqui. Ai, meu Deus, aqui eu tô pegando. Já tá tudo oxigênio, cara. Cancela isso aqui. Cancela isso aqui. Deixa aí, não vou destruir, deixa aí. Tá, aqui já tá processando, já faltou uma coisa importante que eu tinha esqueci. Tem as escadas ali, faltou automação. Vou colocar um aqui, outro aqui, ó. Aqui eu vou colocar uma porta ou exclusivo. Se em cima for. É, pode ser um ou. Pode ser uma porta ou aqui. Pode ser uma porta ou. Aí a gente liga ou esse através desse ou através desse. Então, ou esse aqui estiver abaixo da quantidade que a gente quiser. Ou esse aqui estiver abaixo da quantidade que a gente quiser. Prioridade 9 aqui, esqueci desse cara aqui também. Tá, mas aqui ele já está processando. Vamos ligar mais um? Vamos ligar o próximo aqui. Vamos ver. Travou. Daqui a pouco aquele hidrogênio vai embora. Beleza. Temos mais um operacional. Como é que tá aqui? Já tem uma tonelada de oxigênio, 1 kg de oxigênio. Vem fazer essa aqui, ó. Que daí a gente já libera aquela passagem ali. E vem fazer aqui também. E a gente já faz assim, ó. Conecta esse aqui. Conecta esse aqui do hidrogênio. A gente desconecta aqui e desce aqui, ó. Aí faz assim. Esse aqui vai entrar no fluxo do hidrogênio. Pra gente já conseguir começar a consumir aqui. Deixa eu ver como é que tá. Tá beleza, né? Belezinha. Tá aqui, petróleo bruto. Deixa eu botar aqui. Enquanto aqui tiver abaixo de 20 mil, ele mantém ligado, beleza. Tá, vamos ligar o próximo. Já foi também. Vamos ligar mais um. O que é esse aqui? Oxigênio poluído, tá? Isso não tem problema. Morrer de fome, quem? Tá, só comer a rosa dos games. Tem comida. Já vou ver quem chegou mais. Eu quero só ligar isso tudo aqui. Beleza, hidrogênio já saiu dali. Vamos ligar mais um. Ligando mais um. Beleza. Vamos ligar mais um. Belezinha. Escaldando, eu estou escaldando por causa dessa parte aqui, ó. Tá bem quente, tá? Já vou desligar aquilo ali. Ligou mais um. Ligou mais um. Ligou mais um. Ligou mais um. Esse aqui tá bonitinho já. Esse oxigênio aqui já já ele sai, tá? Uma hora ele vai sair. Ligou mais um e agora ligou o último. Vamos ver como é que vai ser esse último aí. Por que que o último não funcionou? Tá ativado pro circuito automatizado. Ah, faltou só esse cantinho aqui, ó. Beleza, fechou. Então, todos eles funcionando, maravilhinha. Agora a gente tem um gerador de oxigênio decente, né? Agora sim, ó, só tem que esse aqui ativar quando chegar a 12. Ele vai funcionar. Por que que tá travado agora aqui? Ah, esqueci de ligar aqui, ó. Esses caras já podem bombear. Esse aqui também. Aqui faltou aqui, tu ficou 6 e 6, beleza. Aqui o tubo falta pouquinho para terminar. Deixa eu dar uma prioridade 9 aqui, ó. Aqui. Estamos sem energia? Por quê? Não deu conta isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 10 não dá, tá certo. Então deixa eu ligar esse cara nesse. Beleza, acho que agora aguenta. É, não entendi por que ficou sem energia ali. Ó. Ah, porque os geradores estão mortos. Porque tá vindo um monte de oxigênio aqui, cara. Tem 69 kg de oxigênio ainda. Tá, e cadê meu hidrogênio? Por que não tá vindo pra cá? Tô com 141 kg. Aqui abaixo, né? Cima, quer dizer. Tá, agora eu vou voltar a bombear aqui. Tá, deixa eu arrumar isso aqui. Ah, esse saquinho. Trux não vai dar certo. Deixa eu colocar esse aqui, ó. Esse aqui. Energia pra isso vem daqui, ó. Bora arrumar esse aqui, minério de ferro, termininho ali. E aqui eu quero irrespirável hidrogênio. Beleza. Se tiver energia ali, ele já safam. Ó, aqui tá de boa. Não, esse que eu quero. Esse aqui.
O oxigênio está vindo para cá e os gases estão indo embora. A temperatura acho que também vai aumentar aqui. Acho que vai, tá? Aqui tá 20. Abaixo de 20. Quando estiver abaixo de 20, ele um ou outro, né? Ele mantém girando. Tá, o processo do hidrogênio aqui eu também já posso trazer para cá. Vou descer aqui para não ter problema. Prioridade para quê? Não precisa, já tá bom. Tá, aqui eu tô filtrando, o oxigênio vem para cá, fechou. Assim eu dou uma limpada no oxigênio ali. Tá, e esse hidrogênio já vai poder ser utilizado. Tá escaldando ainda, tá? Vocês estão escaldando por causa disso aqui. Deixa eu desligar esse. E esse, pronto. Ai, ó, vieram enterrar ele, tá aqui, ó. Jean. Matheus. Incapacitado. Preciso de marcas. Cara, que cagada é essa? Vou colocar as marcas aqui, ó. Renato. Quem que tá mal aqui, JP Games? Sufocando. Alguém vem recolher ele, por favor. Tarefa. Que eu tenho cloro, cara. Que perigo isso. Ninguém foi salvar ele. Foram, né? Aqui, ó, as caminhas já estão prontas. Tá frio pra um caramba ali. O planetóide tá 18 quilos ali, 19 quilos aqui. Beleza. Como é que tá aqui, ó? Aqui já tá vindo pra cá. Esse aqui a gente pode cortar. Tem quanto de oxigênio na base, ó. Tá quase lindo. Tá quase lindo. Eu tenho que botar uma pressão pra baixo ali. Se eu consigo colocar mais dois ali. Como é que tá minha bomba de etanol aqui? Tá de boa. Acho que aqui fechou, hein? Ficou bonitinho, hein? Tá, o processo das camas aqui também tá de boa. Deixa eu já matar que eu tenho 23. Aqui eu tenho 16, 20, 21, 22. Agora tem alguém usando a ata aqui, ó. Professor Martins, beleza. Essa cama tá, eu posso matar. Essa aqui é do Walter Júnior. Tá, o Walter Júnior, eu posso colocar ele pra cá, né? 2, 3, 4. Vamos fazer mais um andar. Prioridade 7 nessa parte aqui. Pra ver se ninguém vai se quebrar, né? Essa água que tá vindo daqui é essa daqui, ó. Ih, deu ruim aqui, peraí. Dióxido de carbono, hidrogênio. Oxigênio poluído, oxigênio. Eu tenho que trazer um pouquinho de cloro pra cá. Onde é que eu consigo o cloro de forma rápida? Fazer assim. Sim. Aqui. Faz já isso tudo que eu tô precisando desse cloro lá, que senão daqui a pouco tá isso tudo estourado lá. Aqui deixa eu entregar os trajes que estão faltando. Podia trazer uma barrela para cá, acho que a barrela não vai funcionar. Gás irrespirável, eu não tenho cloro ainda. Aqui também ficou, mas tá tenso aqui. Como é que sumiu isso aqui, cara? Bora, Gustavo Honório. Beleza, falta só isso aqui. Ali fechou. Acho que eu tinha uma marca de trajes, senão ele não, eu teria morrido. Caraca, aqui, ó. Tá, cloro. Deixa eu só esvaziar essa armazenagem aqui. Aí eu já vou ter cloro pra cá. Antes que dê treta aqui. Aqui eu tenho hidrogênio, oxigênio. Aqui também tinha uma bolinha, cara. Essa bolinha foi-se embora. Beleza. Quanto que ficou aqui? 1 quilo. Chegar. Ó, e fechou. Ó, deu ruim de novo, cara. O cloro ficou aqui. Oh, que difícil, cara. Que mais gás eu posso colocar ali? Hidrogênio já tá aqui, ó. Não vou conseguir usar. Só se eu criar uma armadilha para ele e tirar ele dali. Vamos tentar fazer essa armadilha aqui. Aí esse aqui a gente desmonta. O hidrogênio vai subir. E a gente mata ele. Ah, tem um pouquinho de hidrogênio aqui embaixo ainda, cara. O hidrogênio não tem jeito de subir, cara. O que é isso aqui? Cloro. Cloro também não pode descer, cara. Vou tentar botar o um mercúrio ali. Tem muito hidrogênio aqui. Eita, nossa, a galerinha não é fácil não, cara, não é fácil não. Ó, tem dois vieram aqui pra cima. Esse cara precisa de luz. Esses caras são os que pegam o frio. Deixa eu tirar aqui também. Ficou o bônus aqui? Ficou, né? Não. Ah, tá faltando mais uma coisinha aqui que era mesmo. Quarto privado. Falta dois itens de decor. Deixa eu ver o que eu faço aqui então. Dois itens de decor.
Pode ser isso. E aí, se for o caso, eu ponho o quadro. Não tenho quadro ainda. Deixa eu pesquisar os tubos. Enquanto eles fazem as coisas aqui. Já vieram mais. Vem mais gente pra cá ainda. Tá, tô aqui embaixo, tô aqui embaixo, tô aqui embaixo. Deixa eu ajeitar isso aqui. Hidrogênio, hidrogênio. Ah, o mercúrio não fica aqui. Comecei a fazer o cloro entrar, já era. Quando é que isso aqui volta? 28 ciclos. Hidrogênio. O que mais que eu tenho? Eu tenho oxigênio aqui, ó. Aqui eu tenho cloro. Esse cloro eu não posso deixar entrar. Mas eu teria que deixar esse oxigênio sair. Queria botar oxigênio aqui, ó. O problema é que o hidrogênio não tá indo embora. Vai descer dióxido de carbono. Vou perder tudo aqui, cara. Ó. Eita, estourou tudo. Estourou tudo, estourou tudo. Por que que não tá ficando água aqui, cara? Ah, que eu tenho barrela aqui, cara. Mover para cá. Tenho barrela ali, cara. Por isso que não tá dando certo. Por isso que não tá dando certo. Tá, a barrela saiu daqui. Saiu, agora vai dar bom. Água salgada aqui. Tá, o que que eu tenho aqui? Eu tenho cloro e hidrogênio. Cloro e hidrogênio. E aqui eu boto cloro e hidrogênio. Vê se eles vão fazer lá. Tá, não dá porque vai vir pra cá. Uhum. Tá, não dá. Então deixa eu abrir esse cara aqui. Fazer de novo. Aqui, ó. Deixa essa água estourar. Ela vai descer. Escavar aqui para essa água descer. Isso, pronto. Deixa essa água em toda embora. Aqui eu tenho barrela. Essas barrelas aqui elas me atrapalham. Move para cá, como é que tá lá em cima? Eles estão pesquisando. Aqui tá faltando energia, sim, tá faltando energia. Porque esses caras ainda estão quebrados. Eles estão quebrados? Não, o que que não tá vindo para cá? Eu não acredito que faltou uma coisinha, tá? Vamos replicar isso aqui. Ah, porque tem as coisas quebradas aqui ainda. Tá, agora deu. Aqui tá no vácuo. Deixa eu evitar essa passagem. Deixa eu colocar aqui cloro e hidrogênio. Aqui eu ainda tenho cloro, cloro. Deixa eu cortar isso aqui. Água salgada, esvaziar. Água salgada, esvaziar. Aquela barre... A barrela é terrível, cara. A barrela é terrível para tirar líquido do lugar. Saiu tudo que eu queria, melhor que impossível. Hidrogênio, vácuo, hidrogênio, hidrogênio, tá. Hidrogênio, vácuo, hidrogênio, hidrogênio, tá. Agora que a gente tira o hidrogênio, deixa a passagem ali, tranca aqui. Aqui ficou cloro e hidrogênio. Fazer de novo, aqui, deixa eles fechar isso aqui. Que eu tenho cloro e que eu tenho vácuo. Beleza, agora aqui a gente põe hidrogênio. Ficou só hidrogênio aqui, caramba. Ai, cara, caramba, cara, cara, ô. Tem alguém aqui? Cloro, hidrogênio. Tá, fechou. Deixa eu terminar aqui. Aqui eu tranco agora. Acho que agora tá fechado aqui. Não sei se esse gás vai pra lá. Vamos ver se eles vão vir pra cá. Daqui a pouco eu venho ver. E aqui veio toda a água. Eita, nós. Você pode escavar até embaixo aqui. Eu tenho algum local mais quente. Ah, aqui é quente pra caramba, cara. 1000 graus. 198. Não dá pra gerar uma barrela aqui. Uma barrela não. Uma nafta. Aqui tá com quanto? 190. É, aqui eu acho que dá, hein? Tá, quem tá sufocando? Renato tá sufocando. Ah, tá, porque aqui tá... eu tenho que descer isso aqui, cara. Eu não tô dando conta de fazer pressão do oxigênio. Então, deixa eu puxar esse cara. Aí eu desço esse cano aqui também, do oxigênio que tá aqui. Agora aqui virou quarto. Quarto privado, beleza. E aqui vamos botar aberto. Copia pra todos eles aqui. Beleza. Acho que tá fechado, tá? Conseguimos aqui fazer o nosso processo de gerador. Ó, estamos paradinho. Tá em 20 kg aqui. Aí abaixo de 20 kg ele liga. Tá de boa, que o hidrogênio tá vindo pra cá. Esse aqui já vai corrigir. Por que que não tá corrigindo? Quebrado, tarefa. Tá, desmonta isso aqui, desmonta isso aqui. Vamos deixar isso aqui ajeitado. O alumínio que tá caindo aqui, tá caindo a quanta temperatura? 42 graus, tá bom. Ó, aqui destruiu, a gente reconstrói aqui e aqui. Aí fecha isso aqui. Acho que eu tô bom, tá de bom. A energia tá, dois tá dando conta.
Aqui eu acho que eu já posso colocar essa estação aqui. Ah, não cabe. E a gente fecha aqui, né? É isso aí, fecha toda a portinha. Aqui. Aqui eu errei, aqui é esse. Dá pra fazer o potente? Não, não é esse, é esse aqui, ó. Beleza, aqui vira uma sala. E a gente passa a ter mais capacidade energética, né? Beleza, pessoal, por esse episódio é isso. Fechamos aqui nossa geração de oxigênio. Agora essa aqui é a definitiva. Vou fazer bonitinho aqui. Beleza? Fechamos a base também. Agora temos o perímetro certinho. Só pra gente terminar tudo que falta. Aqui temos um 9, eu não quero. Beleza? Obrigado por assistir o vídeo daqui. Comenta o que vocês estão achando. Se inscreva se não for inscrito. E compartilhe o vídeo com seu amigo que gosta também de oxigênio not included. Beleza? Obrigado e até mais.